breve análise para compreender o livro O Leviatã de Thomas Hobbes e de Jardias de Vasconcelos O Leviatã livro escrito pelo grande filósofo Hobbes A época da revolução a tomada do poder político na Inglaterra pelo revolucionário Oliver. A Inglaterra, nesse momento, deixa de ser um regime monárquico e passa a ter um governo político de caráter republicano. 1651. Tendo à frente como governo os militares, contrariando forças monárquicas. Hobbes começa a analisar a estrutura do poder político na Inglaterra, pois estava sofrendo uma revolução a mudança da natureza do estado político. Compara então o Estado, usando uma metáfora, como um grande monstro bíblico tirado do livro de Jó, o animal em referência, possivelmente comparado a um hipopótamo. Em sua análise comparativa, descreveu. Que não há poder sobre a terra que não se possa comparar. Em síntese, elabora a sua análise política do momento histórico. O filósofo viveu épocas de grandes modificações, ideologias políticas conflitivas. Entre a nobreza e a burguesia, disposto ao domínio de poder do Estado político. Desse modo, a reflexão de Hobbes foi dirigida à busca da solução do conflito, desejando a construção da paz através da política. Em defesa do contrato social, o estudo do seu livro, Uma Análise do Comportamento Humano, o homem no Estado de Natureza e a definição de um novo caminho, quando o homem constrói o Estado Político Positivo, ou seja, o Estado Artificial, denominado. O Leviatã A primeira grande conclusão de Hobbes Os homens no estado de natureza são egoístas, perigosos e propensos a agredir uns aos outros numa perspectiva insaciável e insociável, impossibilitando desse modo o desenvolvimento da sociedade política, portanto o estabelecimento da guerra de todos contra todos, vencendo sempre os mais fortes a vela expressão: o homem é o lobo do próprio homem, os homens sem o estado político são condenados. Por eles mesmos, a uma vida de animal, pobre e breve, sendo que nessa situação não existe a ideia do que é justo ou injusto, legal ou ilegal, simplesmente o poder da força. Os homens vivem de acordo com suas paixões e irracionalidades, seus interesses, o desejo de uns dominarem os outros em uma interminável guerra. No entanto, justifica Robes em O Leviatã, certa vontade racional, o homem percebe que não pode viver para sempre. Neste Estado, pois seria o fim de todos. Com efeito, era necessário renunciar certos direitos, transferindo o poder individual para um poder maior e mais legítimo, denominado por ele de Estado Artificial. Portanto, a figura metafórica O Leviatã Estado político fundamentado na legalidade Desse modo nasce o homem artificial por meio de um pacto necessário e voluntário firmado entre os homens tendo como ideia fundamental a própria proteção a fim de se excluírem de uma situação instável ou seja o estado natural a política institucionalizada é a solução posteriormente denominada de estado de direito já na revolução burguesa bom compreendermos que. O homem é artificializado, a vida é regulada através do estado positivo, ou seja, político compete o entendimento que na sociedade o homem não teria um instinto na sociabilidade em um estado de natureza. O homem, para Hobbes, só busca o outro homem por meio de interesses, por necessidades do Estado político. A política é o fruto artificial de uma revolução constitucional, cuja natureza voluntária resulta dos interesses humanos. A base de o Leviatã é o contrato social. Entre os homens, preceitos da Revolução Constitucional Burguesa, o que naturalmente substituirá a vontade de todos para o funcionamento de regras constitucionais. O Estado é a força absoluta capaz, graças sua legitimidade, de levar a paz ao conjunto da sociedade em auxílio entre os homens a fim de defender seus direitos. Porém, o contrato não é realizado com o detetor do poder, mas entre os homens que renunciaram o poder particular em benefício do direito estabelecido em favor da paz e da própria institucionalidade Hobbes, em O leviathan reflete duas formas de poder monarquia e democracia prefere a forma de governo monárquico em que o interesse público coincide com o privado o que não é hoje permitido pelo Estado contemporâneo. A respeito da renúncia do governo constituído, seja qual for sua forma, sobretudo a monarquia deve ser evitada. Caso contrário, voltaria ao estado natural, ou seja, à situação não mais monárquica estabelecida como Hobbes gostava da monarquia seu livro foi uma defesa a essa forma de estado em o Leviatã o soberano poderá garantir a igualdade perante a lei o poder absoluto não é a ausência de arbítrio Deste modo, através da legalidade, realizar-se-ão os interesses individuais. Isso é possível quando o Estado consegue estabelecer harmonia entre as pessoas na sociedade. É nessa análise que o Leviathan deixa de ser a metáfora do monstro. Bíblico e passa a efetivação do Estado político civilizado. No fundo, a formulação de seu livro sistematizou uma crítica da tomada do Estado pela burguesia nascente daquele período histórico. Com efeito, para Hobbes, num ambiente conturbado, politicamente não foi nada interessante para o momento histórico porém indispensável a revolução burguesa e de Jardias de Vasconcelos